Olá a todos, boa tarde, sejam todos bem-vindos ao nosso primeiro painel APAES desse ano de 2023, em nome da Federação das APAES do Espírito Santo, do nosso Instituto de Ensino e Pesquisa. A gente cumprimenta e sauda todo mundo. Vai ser uma tarde de uma discussão muito importante para todos nós. Sempre nossa ideia do painel é sempre trazer discussões que contribuam para a causa das pessoas com deficiência, para o terceiro setor, de um modo geral, sempre com transmissões ao vivo lá no nosso canal no YouTube. Já aproveito para convidar todos para compartilharem esse link com mais pessoas, para que possam levar esse conteúdo adiante. Também se inscrevam lá no nosso canal, acompanhem as nossas mídias digitais da Federação, né, no Instagram, no Facebook, a nossa página oficial, apaes.org.br, para acompanhar um pouco do debate que nós fazemos no Espírito Santo para as pessoas com deficiência, para o movimento apaiano, para tudo aquilo que nós pretendemos construir de processos inclusivos e de um mundo melhor. Hoje, uma tarde muito importante para nós, um tema muito interessante e importante que nós temos debatido, sobretudo a partir do último ano, e que tem tomado bastante atenção nossa, que é desafios e possibilidades da inclusão das pessoas com deficiência no mundo do trabalho. A gente tem o prazer aqui de ter conosco hoje o Ederson Rufino dos Santos. Boa tarde, Ederson. Obrigado. Daqui a um pouquinho eu vou anunciar todo o teu currículo, mas de antemão, obrigado por atender o nosso convite, o nosso chamado. Boa tarde, pessoal. Muito obrigado. Boa tarde para todos que nos ouvem aqui. É um prazer estar aqui com vocês. Obrigado, Ederson. Está comigo aqui também a Nayara, nossa coordenadora técnica de assistência social aqui do Instituto. Boa tarde, Nayara. Boa tarde, Wanderson. Boa tarde a todo mundo que nos escuta e nos vê aí do outro lado da tela. Famílias, usuários, coordenadores de assistência. Instituições de maneira geral, a gente está muito contente de abrir esse ano de 2023 com um painel, a APAES, com um tema assim de extrema relevância, né? Então, estou muito contente de estar aqui com todos vocês. Obrigado, Nayara. Vamos juntos aí nesse dia. Já convidando vocês para deixarem seu comentário, né, Everton? Debata conosco, né? A gente vai tentar construir um ambiente bastante interativo para que a gente possa, de fato, levantar as questões dessa temática tão cara, tão importante para nós. Então, como já disse, quem está conosco hoje é o Ederson Rufino dos Santos. Ederson, mais uma vez, muito obrigado pelo convite. Sei, da tua agenda tão apertada aí, né? O Ederson, que é assistente social, mestre em política social e doutor em sociologia. Também foi coordenador geral de promoção dos direitos das pessoas com deficiência na Secretaria Nacional dos Direitos da Pessoa com Deficiência, no Ministério dos Direitos Humanos, de 2015 a 2017. É consultor do Banco Mundial para temas de deficiência e assistente social do quadro efetivo do INSS, um órgão tão importante, né, que tem uma relação tão próxima aí com as questões que envolvem também as pessoas com deficiência. Ederson, muito obrigado. A palavra está contigo e depois a gente vai fazendo aí esse bate-papo sobre esse tema tão relevante para nós, que é pessoa com deficiência e mundo do trabalho. Bom, obrigado, Wanderson, mais uma vez. Obrigado, Nayara, por ter intermediado aí, né, os contatos iniciais. E já peço desculpas também aí pelas as dificuldades aí de conciliar as agendas, né? Já tem um tempo que a Nayara conversava comigo sobre esse momento aqui. Entretanto, no final do ano passado para cá, não foi nada fácil aí a gente encontrar um momento em que pudesse ser possível esse momento aqui com vocês, e acabou, né, surgindo aí nas primeiras oportunidades já no mês de fevereiro, né? Muita gente gosta de dizer que às vezes o ano, né, começa realmente aí em fevereiro, e logo nos primeiros dias nós já conseguimos aí organizar esse momento. Então é um prazer estar aqui com vocês para conversar sobre um tema tão importante, tão caro para os direitos das pessoas com deficiência. É uma temática, por outro lado, também é completamente desafiante sobre as formas pelas quais a gente precisa pensar efetivamente soluções que se transformem em realidade para as pessoas com deficiência.
E eu tenho uma relação muito próxima com as APAES, com a Federação Nacional das APAES. Essa instituição tem de mim todo o respeito e admiração pelo trabalho que faz. Eu conduzo, inclusive, algumas pesquisas junto à Federação Nacional das APAES, mais especificamente sobre a atuação dos assistentes sociais nas APAES. Entretanto, nunca deixa de a gente acabar adentrando outras temáticas aí. Foi, inclusive, né, nesses momentos em que a Naara teve aí, a gente teve em algumas oficinas conjuntamente, foi quando estreitamos os laços e ela me convidou para esses momentos aqui, além de eu participar de outros eventos aí, jornadas que a federação, que as federações acabam realizando. Já de longa data eu participo aí desses momentos. Eu tenho o tema da deficiência como um tema muito importante para a minha atuação. E falar nisso, já aproveitando aí para fazer aqui a minha audiodescrição, para quem tem aí necessidade, para que a gente também se familiarize. Eu sou um homem branco, uso óculos, tenho uma barba, estou usando aqui uma camisa gelo branca, ao fundo tem aqui uma parede bege, que tem um móvel também de madeira e alguns porta-retratos que estão um pouco visíveis ali no cantinho. E esse tema dos desafios envolvidos na inclusão do trabalho, né? Em conversas aí um pouco com a Naara, para a gente poder pensar esse momento, a gente dialogou muito sobre algumas questões que eu acredito que são da ordem aí do dia, né, de várias políticas públicas, de vários setores da sociedade como um todo, de instituições, sejam prestadoras de serviço, seja outras instituições aí da sociedade civil organizada que lutam aí pelos direitos das pessoas sem exatamente ofertar serviços, né, para a população. Mas eu acredito que é um tema, talvez, um grande desafio aí dos próximos anos, né? Se nós temos o combate à pobreza e à desigualdade como um todo, e principalmente aí, né, as políticas públicas de modo geral para as pessoas com deficiência, saúde, assistência social e previdência, eu localizo o direito ao trabalho como também esse importante direito aí das pessoas com deficiência, e não tenho dúvida de que esse será o tema das próximas décadas. Né? Quando a gente, se a gente olhar do processo cumulativo aí das políticas públicas de modo geral, a gente percebe que nós demos importantes passos do ponto de vista de proteção social das pessoas com deficiência nas últimas duas, três... Falhou aqui para mim. Travou um pouquinho o Ederson, né? Tava tão legal, né, Naara, essa conversa, dizendo... Ederson tá falando lá... Ederson, travou um pouquinho. Travou um pouquinho o Ederson. Vamos tentar restabelecer aqui a conexão dele. Ederson, travou um pouquinho sua conexão. Consegue me ouvir? Agora sim. Travou um pouquinho quando você estava falando sobre o principal desafio, talvez, né, dos próximos anos aí, né? Ah, ótimo. Bom, não sei o que é, eu conferi aqui, parece que está tudo ok com a internet. Vamos seguir, então, não sei o que pode ter acontecido. Peço desculpas aí, pessoal. Eu dizia que, se a gente olhar, né, do ponto de vista até retrospectivo aí, para o nosso sistema de garantia de direitos das pessoas com deficiência, a gente consegue verificar que a gente teve significativos avanços aí no que diz respeito à proteção social, né, as políticas de assistência social, política de saúde para as pessoas com deficiência nos últimos anos, mas talvez o tema do trabalho, da inclusão das pessoas com deficiência no trabalho, ainda é um tema que ainda está num processo bastante inicial aí do seu desenvolvimento. E eu não consigo falar de inclusão no trabalho sem partir de uma premissa básica, né? Quem que tem algumas pessoas aqui que já me conhecem, que já podem ter visto aí em outros eventos, quando eu falo sobre inclusão no trabalho, eu gosto de partir de um primeiro ponto de vista básico, mas fundamental, que é assumir o direito ao trabalho como um direito humano.
como um direito fundamental. Então, esse primeiro princípio parece trivial, parece retórica, né? Tem um autor, Amartya Sen, que ele vai falar de direitos humanos como nada mais do que letras num papel. Eu acredito que fazer essa afirmação é mais do que isso, é mais do que ter aí um conjunto de palavras inscritas no papel. Afirmar o direito ao trabalho como um direito humano para as pessoas com deficiência é importante, sobretudo para a gente dialogar com um desafio que a gente tem, que é superar o estigma de que as pessoas com deficiência são eminentemente incapazes para o trabalho, ou naturalmente incapazes para o trabalho, né? Como durante muito tempo isso está ainda presente, né? Durante muito tempo isso foi um paradigma mais significativo, que orientava práticas, que orientava saberes, mas isso ainda tem um resquício aí no imaginário social, no senso comum, de que as pessoas com deficiência são naturalmente incapazes para o trabalho. Então, eu acredito que quando a gente afirma o direito ao trabalho como um direito humano, nós estamos lançando luz, né, jogando luz para essa dimensão que as pessoas com deficiência têm sim a capacidade laboral, se a gente quiser assim, traduzir nesses termos. Agora, o que elas não têm são as condições adequadas, né, no mundo do trabalho, no mundo educacional, o serviço social, o materialismo histórico, aí, os escritos marxistas até fazem diferença, que aqui eu acho considero importante, que é entre mercado de trabalho e mundo do trabalho. O mundo do trabalho, na verdade, é mais amplo do que o mercado de trabalho, quando a gente entende que mercado de trabalho são a parte mais institucionalizada, né, das oportunidades de emprego aí no comércio, na indústria, nos serviços, no setor público e por aí vai. Agora, o mundo do trabalho é mais amplo do que isso, engloba, inclusive, aí as políticas públicas de educação, as políticas públicas profissionalizantes, porque a gente não precisa de ter só acesso ao mercado de trabalho. Exato. A gente precisa de ter acesso, a gente precisa de ter permanência, a gente precisa de ter condições de progressão, né, no trabalho, que é algo que a gente vê muito frequentemente para as pessoas com deficiência. Uhum. E quando se consegue ter acesso ao mercado de trabalho, essas pessoas estão inseridas em trabalhos precarizados, em trabalhos em funções subalternizadas e com muitas dificuldades de ascender progressivamamente ali no seu próprio espaço de trabalho, não tem oportunidades para ascender ali naquela carreira, naquele ambiente que ele tem. Então, ou seja, esse primeiro ponto de afirmar o direito ao trabalho como um direito humano me parece muito importante. Eu acho que, por mais que ele pareça óbvio, eu acho que nós estamos num momento em que dizer e reafirmar o óbvio é muito importante. E eu faço essa afirmação porque eu quero extrair dela uma consequência importante, que é, ok, se nós estamos assumindo que o direito ao trabalho é um direito humano básico, ou seja, para o exercício da dignidade das pessoas, o acesso ao trabalho é algo fundamental, sem o qual essa pessoa, inclusive, terá uma dignidade inferiorizada, que é isso que diz respeito à afirmação dos direitos humanos, né? Os direitos humanos, quando a gente afirma que, pelo fato apenas de serem humanos, as pessoas precisam de ter acesso a um conjunto de direitos, significa que esses direitos fundamentais, quando eles não são garantidos, a própria concepção de humanidade, dignidade das pessoas está comprometida, né? A própria noção de humanidade daquelas pessoas está comprometida. Então, eu gosto de fazer essa provocação porque há, claro, né, todo um debate sobre o modo como a processualidade histórica foi se constituindo nos últimos séculos, sobretudo aí em virtude da Revolução Industrial, do processo de consolidação e expansão do capitalismo, que deixou de lado, não incorporou as pessoas com deficiência nesse processo, principalmente pela pressuposição, né, do corpo hábil, do corpo capaz para o trabalho, e fez com que as pessoas com deficiência sempre
foram vistas como essas pessoas que não estavam aí preparadas para dar o máximo de si do ponto de vista da sua força física aí para ser explorado pelo capitalismo. O processo de exclusão das pessoas com deficiência é muito significativo a partir desse momento. E, ao mesmo tempo, todas as instituições que foram sendo criadas, né, para disciplinar, para preparar os corpos para essas fábricas aí. Então, a gente tem as escolas, todos esses sistemas disciplinares aí, que alguns autores, o Michel Foucault chama de docilização dos corpos, que nada mais é do que a preparação dos indivíduos para serem aí engatados, né, nos sistemas produtivos e tudo mais. E a exclusão das pessoas com deficiência surge daí. Mas é muito curioso que nós hoje estamos em numa fase muito mais avançada e desdobrada desse início fabril aí do ordenamento capitalista, e ainda assim, né, ou seja, com outras frentes de trabalho que não exigem necessariamente a força física, mas outras habilidades, como no setor de serviços e por aí vai, e mesmo assim o preconceito é muito significativo. Então, afirmar esse direito ao trabalho como um direito humano, eu acredito que mais do que uma obviedade, eu acho que é uma necessidade para a gente provocar todas essas estruturas que a gente tem para dizer que se as pessoas com deficiência não tiverem acesso ao trabalho, elas inclusive estão com a sua dignidade ameaçada. Né? O exercício da sua cidadania, portanto, será bastante reduzido, né, se a gente levar em consideração esses aspectos. E, entretanto, essa primeira afirmação que eu considero importante, a partir daí eu quero também extrair uma consequência dessa afirmação, que é o conjunto de esforços que a sociedade, poder público, poder privado, instituições da sociedade civil precisam também de assumir, né, o seu papel e a sua responsabilidade, a sua atribuição no conjunto de ações que vão favorecer essa inclusão das pessoas com deficiência no mundo do trabalho. Porque essa inclusão não vai ocorrer espontaneamente, né? Ela não vai ocorrer porque a ordem capitalista não tem essa sensibilidade aqui para a inclusão. No máximo, ela quer tirar proveito, né, de algumas situações aí por essa cultura da diversidade ou algo nesse sentido, mas sempre vai ser no limite aonde não ameaça ali, seja a sua capacidade de acumulação e de reprodução aí das taxas de lucro. Então, eu lembro há um tempo atrás, quando a questão da discussão da inclusão na mídia ganhou certo sentido aí, isso há uns 10, 12 anos, talvez, eu lembro de a gente chegar no aeroporto, na empresa Gol, e ali ter, logo ali nos guichês de atendimento, muitas pessoas com deficiência. É uma medida que parece ser importante, mas, por outro lado, também pode mascarar um conjunto de outras barreiras que o mundo do trabalho pode ter quando essa inclusão efetiva, ela precisa também de se dar pela eliminação de várias outras barreiras aí, não só do ponto de vista da contratação, mas das condições de permanência, de emprego com qualidade, com remuneração aí digna. E nesse sentido, se a gente olhar para todos esses demarcadores, a gente percebe um conjunto de desafios que a gente tem ainda por enfrentar. Na minha jornada, nos estudos que eu tenho sobre políticas sociais voltadas para as pessoas com deficiência, há cerca de sete a oito anos aí eu já tenho discutido, a minha inserção principal é sobre a política de assistência social, mas cerca de 6 a 8 anos aí eu tenho refletido muito sobre essas questões relativas ao trabalho, e num momento específico eu fiz um estudo comparando legislações dos países da América Latina. Nós, aí, de políticas públicas, de políticas sociais, a metodologia comparada é algo que a gente faz muito, até para entender, né, os desafios internos nossos, a gente ter alguns horizontes também através dos quais a gente quer partilhar e, ao mesmo tempo, buscar alcançar, e entender um pouco como é que alguns países também encontram as suas soluções pode ser muito importante para avançar, né, na nossa realidade. E ao estudar os países da América Latina, tentando verificar
como que eles têm, como tem sido o cenário do ponto de vista das estratégias, das ações aí tomadas desde legislações, políticas públicas, iniciativas tanto do poder público quanto privado, para tentar verificar como eles têm buscado essa inclusão das pessoas com deficiência no trabalho, eu me deparei com algumas questões que são muito presentes em muitos países, que eu gostaria de compartilhar aqui com vocês. Uma primeira delas são as legislações que reservam as vagas, né, as chamadas cotas para as pessoas com deficiência. Esse é um demarcador importante. O Brasil tem uma legislação, uma das pioneiras na América Latina. Muitos países veem o cenário brasileiro da lei de cotas como uma lei bastante avançada, que inclusive buscam replicar nos seus países. Só que apenas a lei de cotas a gente sabe que foi insuficiente para promover a inclusão no mundo do trabalho. Isso basta, não é a minha opinião, basta a gente fazer uma leitura aí dos dados, né, das estatísticas que a gente tem de inclusão de pessoas com deficiência no trabalho em função das cotas, que ainda é bem aquém. Assim, como digno de nota, né, importante a gente aqui ressaltar o importantíssimo, fundamental trabalho dos auditores fiscais do trabalho, do Ministério do Trabalho, que fazem todo um acompanhamento aí das empresas no cumprimento, né, das cotas, mas o conjunto todo, se a gente levar em consideração o conjunto de barreiras aí colocadas na sociedade, faz com que apenas a lei de cotas não é o suficiente. Ela, obviamente, é um instrumento fundamental, necessário, entretanto, apenas ela é insuficiente para promover a inclusão no mercado de trabalho. E um outro aspecto que eu vi fazendo esse estudo comparativo desses países da América Latina foi também algo bastante interessante, que é uma espécie de programas ou iniciativas que promovem, de certa forma, um acompanhamento longitudinal, acompanham aí esse itinerário de inclusão da pessoa com deficiência no trabalho, inclusive depois que a pessoa está incluída no mercado de trabalho, é preciso aí acompanhar esse processo, né, algo que se aproxima do que a gente tem hoje, da metodologia do emprego apoiado, que é uma metodologia fundamental para a inclusão, porque algo que o debate dos direitos da pessoa com deficiência introduziu no debate internacional dos direitos humanos, que é um princípio muito importante, que às vezes acaba passando batido quando a gente fala, né, sobre tudo que a Convenção, por exemplo, sobre os direitos das pessoas com deficiência provocou, a Convenção da ONU, que no caso do Brasil, inclusive, é ratificada como emenda constitucional, ou seja, é um capítulo constitucional a mais que a Convenção, que a ratificação da Convenção no ordenamento jurídico brasileiro provocou, que é o princípio da autonomia com apoios, né? O tema da deficiência provocou esse debate internacional sobre os direitos humanos, de que a gente não precisa só, né, como aquele projeto iluminista lá do sujeito autônomo, né, daquele sujeito da autonomia kantiana, que a organização social ela visa como objetivo último a promoção da autonomia, ou tem que tratar os indivíduos respeitando a sua autonomia. As pessoas com deficiência trouxeram um desafio para esse projeto iluminista, que é as pessoas com deficiência, elas precisam de ter a sua dignidade respeitada, levando em consideração que a autonomia delas será exercida desde que elas tenham apoios ali relacionados às suas necessidades. Então, o emprego apoiado está dentro desse universo, desse princípio da autonomia com apoios, que é muito importante, né? As pessoas com deficiência, mesmo já inseridas no mercado de trabalho, elas vão precisar de ter um conjunto de ações, de remoção de barreiras e de apoios mesmo efetivos para que o exercício do trabalho ali cumpra, né, com os seus objetivos e desenvolvimento pessoal, profissional e por aí vai. Então, esses programas que eu verifiquei em muitos países é algo que é muito importante. Se a gente olhar para a realidade brasileira, nós não temos isso, né? Nós não temos nada parecido com isso do ponto de vista de política pública, né? A gente tem, eu conversava com a Naara aí, né, em alguns dias sobre essa temática, e a gente conversava exatamente sobre isso. Se a gente olhar para a realidade brasileira, nós temos vários conjuntos de políticas públicas relativamente robustas para as pessoas com deficiência,
Por exemplo, nós temos a política de assistência social, com todos os benefícios, serviços, programas, né, toda a rede organizada com atenção básica, atenção aí especial e tudo mais. A gente olha para a saúde, né, os avanços que nós tivemos nos últimos anos aí, a instalação da rede de atenção à saúde, de cuidados das pessoas com deficiência e tudo mais, mas quando a gente olha, o funcionamento dessas políticas é muito separado, né? Cada um ali buscando atingir o seu objetivo. E se a gente for levar em consideração que a inclusão das pessoas com deficiência no trabalho pressupõe que as pessoas com deficiência precisam de ter acesso anterior à saúde, à assistência social, à educação, a transporte, a gente vai ver que se todas essas proteções não ocorrerem antes, dificulta muito o acesso das pessoas ao mercado de trabalho. E, ao mesmo tempo, por mais que a gente tenha essas políticas aí que foram estruturadas nos últimos 20 anos no Brasil, a gente tem também uma desarticulação dessas ações. Então, eu tenho falado em muitos lugares onde eu tenho oportunidade de falar sobre esse tema, que uma dos mecanismos que a gente tem para retirar esse direito apenas do papel e transformá-lo em realidade para as pessoas com deficiência, esse direito ao trabalho do papel e transformá-lo em realidade, a gente precisa de pensar numa estratégia articulada de todas essas ações, saúde, assistência social, organizações da sociedade civil, políticas de trabalho, né, as agências do trabalho que a gente tem ligadas ao Ministério do Trabalho, uma concertação mesmo de todas essas instituições para promover essa inclusão, desde o momento em que a pessoa, né, um outro desafio que a gente tem são as pessoas beneficiárias do benefício de prestação continuada, e a gente tem aí pessoas com potencial laboral ali, que elas poderiam estar incluídas no mercado de trabalho, desde que fossem fornecidas as condições adequadas. Hoje a gente tem o próprio auxílio inclusão, da Lei Brasileira de Inclusão, que permite, né, a legislação brasileira se alterou em 2015, esse auxílio foi regulamentado tardiamente, apenas no ano passado, mas a análise que eu tenho do auxílio inclusão é que ele sozinho, sem vir acompanhado de um programa, ele vai ter muito pouca efetividade. Porque esperar que espontaneamente aí o mercado de trabalho vai recepcionar as pessoas com deficiência e beneficiárias do BPC, né? O auxílio inclusão, para quem não sabe, a legislação permite que seja acumulado um valor correspondente a meio BPC, ou seja, meio salário mínimo, mais o salário que ela vai receber no mercado de trabalho. Isso como uma forma de incentivar aí as pessoas beneficiárias do BPC a irem para o mercado de trabalho, dado que havia uma análise anterior de que esse movimento não era simples. E quando as pessoas iam para o mercado de trabalho, tem um dado, né, de realidade no Brasil, que é as pessoas com deficiência, elas acabam assumindo uma característica muito rotativa no mercado de trabalho, porque quando elas conseguem a contratação, elas vão para o mercado de trabalho, algumas semanas ou alguns meses depois elas acabam sendo demitidas ou aí enfrentam tantas barreiras para estar ali naquele trabalho que acabam também pedindo demissão. Isso ocorria no caso do BPC, né? As pessoas deixavam de receber o BPC, ia para o mercado de trabalho, 3 meses depois eram demitidas e aí tinham que entrar com todo o processo de avaliação, de requerimento do BPC novamente. Então, o auxílio inclusão favorece essa entrada. Mas, na minha avaliação, apenas o benefício isolado, sem vir acompanhado de um programa que reúna as diversas ações e políticas públicas, ele vai ser muito pouco efetivo. Como tem sido, né? Alguns dados aí, eu já ouvi ao longo do ano passado, em algum momento eu ouvi que no Brasil inteiro, acho que em torno de 50 a 80 auxílios inclusão tinham sido concedidos no Brasil inteiro. Vejam isso, de uma população de quase 3 milhões de pessoas que são beneficiárias do BPC, ou um pouco mais aí do que isso, me foge aqui o número exato. Mas, enfim, esse desafio é um desafio que não é só do Brasil, é um desafio de muitos países. Eu lembro que, um tempo atrás, participando de um seminário no Uruguai, apresentando essa inovação da Lei Brasileira de Inclusão, o quanto que os países ali presentes ficaram
encantados com esse avanço no Brasil do auxílio inclusão, que naquele momento apenas tinha sido garantido na lei, sancionado, ainda não tinha regulamentação, porque muitos países também enfrentam esse desafio. Tem o benefício assistencial, agora a promoção da inclusão no mercado de trabalho tem aí um conjunto de desafios inerentes, né, a esse processo. Então, eu vejo que a real inclusão das pessoas com deficiência no mercado de trabalho, ela não necessita apenas de um conjunto de políticas. Essas políticas precisam estar reunidas numa estratégia comum, por meio de um programa. A gente tem, se a gente for levar em consideração, do ponto de vista do marco jurídico, a gente até tem isso já desenhado, né? Eu tenho falado sobre isso. Nós temos o decreto presidencial 8725 de 2016, que criou a Rede Intersetorial de Reabilitação Integral, que era exatamente isso que eu estou falando aqui, né? De a reunião de vários esforços de políticas públicas com esse objetivo de uma proteção e de reabilitação integral da pessoa, ou seja, aquelas que não têm capacidade laboral, elas precisam de ter a proteção social aí do benefício assistencial, mas aquelas que têm, é preciso fazer com que elas sejam incluídas no mercado de trabalho, sejam qualificadas, tenham acesso à educação, políticas de saúde, órteses, próteses e por aí vai. Entretanto, esse decreto que criou, por exemplo, a Rede Intersetorial de Reabilitação Integral, ele não saiu do papel, ele foi assinado ali pela presidenta Dilma na Conferência de Direitos Humanos, que foi aquela conferência articulada de várias áreas dos direitos, foi a Conferência dos Direitos da Criança, da Pessoa com Deficiência, da Pessoa Idosa, foi assinado, mas na sequência ali, né, a gente teve o processo de impeachment e acabou que aquilo não saiu do papel, e, ou seja, nós não tivemos nenhum avanço nesse sentido. E o decreto nada mais era do que a organização, aliás, desculpa, a regulamentação de todo o capítulo que falava de trabalho e de reabilitação da Lei Brasileira de Inclusão. O decreto 8725 de 2016, repetindo aqui para o Carlos, que pediu para que falasse novamente o número do decreto, o decreto é 8725 de 2016, ele criou a Rede Intersetorial de Reabilitação. Ele nada mais é do que a regulamentação do capítulo que fala sobre reabilitação e trabalho lá da Lei Brasileira de Inclusão, e, ou seja, esse decreto não saiu ali do papel. E o decreto, se a gente olhar bem o que é a rede, ele nada mais é do que a reunião de esforços, de políticas, de ações ali no território. Então, o que ele cria, na verdade, são comitês para fazer essas políticas conversarem entre si para encontrarem a solução. E, diante disso, eu vejo as APAES, as unidades das APAES, as federações, com um papel fundamental nisso tudo, né? Cada vez mais presente a atuação das APAES nesse universo da inclusão no trabalho, né, dos seus usuários, das pessoas ali que são acompanhadas pelas APAES, seja na política de saúde, na política de assistência ou até mesmo na política de educação. As APAES têm um papel fundamental nisso tudo, porque às vezes as APAES podem ser esse ponto de interconexão e, ao mesmo tempo, os profissionais podem induzir essa articulação ali no território das diversas ações de assistência, trabalho, emprego, educação, saúde, com esse foco específico da inclusão no mundo do trabalho. E eu vejo aqui as APAES como um papel fundamental, não é à toa que esse é um tema cada vez mais crescente, né, nas APAES, nessa atuação visando aí a inclusão dos seus usuários, né, no mercado de trabalho. Não é à toa, e eu acredito que vai ganhar cada vez mais força nos próximos anos, quando algo que a gente precisa, né? É mais um desafio que a gente tem para garantia dos direitos aí, das pessoas com deficiência, né? Não só a proteção social, que é importantíssima, obviamente, eu não estou desconsiderando, vocês não vão ouvir de mim que quaisquer daquelas frases, né, do senso comum, que o que dá dignidade é o trabalho. Ora, vamos com calma. O trabalho, sim, dá dignidade, mas várias outras questões também dão dignidade. E, às vezes, o trabalho também pode ferir a dignidade quando são trabalhos precarizados, indignos. Então, vamos com calma. O que eu quero dizer é que
as pessoas com deficiência, elas têm que ter acesso a todos os direitos que atendam às suas necessidades. Então, aquelas pessoas que não têm a capacidade para o trabalho, elas vão ser protegidas pela política de assistência social, vão ter que ter acesso a todas as políticas ali que atendam às suas necessidades. E, para além disso, aquelas que também têm aí a capacidade laboral, elas precisam de ter acesso, né, ao mundo do trabalho. Entretanto, esse acesso ele não é natural, ele não é espontâneo, como a gente vê, isso não depende, né, apenas aí da boa vontade, seja do mercado ou apenas da própria postura, né, das pessoas com deficiência e das suas famílias. Isso é muito importante a gente falar, porque às vezes as famílias também se veem um pouco numa pressionadas, né, como se... como uma atitude, ou às vezes, ou de autoproteção ali das pessoas com deficiência, e às vezes a gente cobra também das famílias essa postura de que elas têm que soltar a mão das pessoas com deficiência, elas têm que deixar elas irem para o mercado de trabalho. Ora, nada, né, ninguém aí melhor para conhecer o sofrimento como efeito das barreiras que as pessoas com deficiência sofrem do que as próprias famílias das pessoas com deficiência. Então, às vezes, é exigir demais das famílias que elas simplesmente tenham essa postura aí desapegada ou qualquer coisa do tipo. E as famílias é que sabem, né, o que as pessoas com deficiência sofrem do ponto de vista dos efeitos das barreiras. E aqui eu estou falando, se a gente quiser pegar as barreiras lá da Lei Brasileira de Inclusão, todos os tipos, né, aquelas 6 barreiras, principalmente as barreiras atitudinais, mas todas as outras, de comunicação, tecnológica, de transporte, enfim. Esse é um dado importante que a gente precisa falar, mas, por outro lado também, a família pode ser esse importante vetor, né, mais um ator importante aqui, nesse universo todo, daquilo que compete a cada um também, nesse esforço aqui concentrado para promover a inclusão das pessoas com deficiência no trabalho. Então, as APAEs, por essa habilidade, pelas competências que as APAEs têm de fazer um trabalho não só com as pessoas com deficiência, mas também com as suas famílias, eu acredito que as APAEs estão bastante avançadas comparadas com outras esferas aí da sociedade, seja do poder público, nesse sentido de reunir aí algumas competências para fazer esse tipo de trabalho, né? A proximidade que as APAEs têm com o usuário com deficiência, com a usuária com deficiência, mas também com as suas famílias, isso permite um espaço bastante privilegiado para as APAEs também fazerem esse trabalho junto aí com as famílias, nesse esforço mesmo de buscar as melhores estratégias para a inclusão no mundo do trabalho. Claro, quando eu digo aqui esforço, tá, não façam uma leitura como se eu estivesse responsabilizando, seja as famílias, seja as próprias pessoas com deficiência. Quando eu digo esforço, é esforço de toda a sociedade mesmo, por meio de legislações, por meio de políticas públicas, porque às vezes eu falo em esforço como se talvez isso pode ser lido, né, de uma forma no sentido que depende única e exclusivamente da pessoa, única e exclusivamente da família. Não, pelo contrário. Eu sei que existe um conjunto aqui de barreiras, os dados mostram isso de modo muito gritante, né, as barreiras que as pessoas com deficiência enfrentam, e elas são tão significativas que mesmo quando as pessoas estão incluídas no mercado de trabalho, elas estão incluídas em ocupações subalternizadas, né? Dados mostram isso, de que a remuneração das pessoas com deficiência é menor do que as pessoas sem deficiência. Então tem, ou seja, isso é fruto aí de várias barreiras, né, de discriminação, de uma série de outros elementos aí que impedem a plena participação e o exercício da cidadania, né, das pessoas com deficiência. Eu, para concluir essas minhas ideias aqui que eu queria compartilhar com vocês, eu concluo trazendo a ideia para dialogar com o que eu falei no início de um pressuposto de que direito ao trabalho é um direito humano básico. Eu concluo dizendo que ele pode ser pré-condição para a participação das pessoas com deficiência na sociedade em igualdade de condições com as demais, que é outro princípio importante da convenção. Eu vejo muitas vezes, algumas pessoas já vieram me perguntar, mas, Ederson, o que você entende como
participação social lá da convenção. O que é aquilo que a convenção social está falando de participação? É participação no sentido de inclusão? É participação no sentido de direitos civis, de escolher os seus representantes? O que é essa noção de participação social da convenção? Se a gente olhar para a literatura nacional, na literatura nacional e internacional, ou até mesmo internacional, há muito pouca clareza, muito pouco esclarecimento aí do que vem a ser essa participação social. Eu arriscaria dizer que é um horizonte político, ético, que a gente imagina de participação das pessoas, no sentido de que a inclusão é uma pré-condição para a participação. Para as pessoas participarem em igualdade de condições com as demais, no sentido do exercício da cidadania, as pessoas com deficiência primeiro precisam estar incluídas na sociedade. Então, participação, na minha concepção, não é sinônimo de inclusão. Participação é uma fase posterior, né? Ou seja, a inclusão é uma pré-condição para a participação. E, nesse sentido, eu considero que, inclusive, a gente precisa de descortinar todos esses elementos aí para pensar que a inclusão no trabalho vai ser pré-condição para as pessoas com deficiência participarem na sociedade em igualdade de condições com as demais pessoas, né? Porque participação, num sentido não só político, não só civil, mas reunido entre civil, político, social, ou seja, de exercício mesmo da cidadania, se a gente considerar cidadania com esse aspecto, né? Cidadania não só de ter acesso aos direitos, mas ter condições de converter esses direitos em participação na sociedade. Nesse sentido, o acesso ao trabalho é um desses direitos que permite essa participação. Existem vários outros para muitos tipos e para as diversas configurações de necessidades que as pessoas com deficiência têm, porque as deficiências são múltiplas também em suas necessidades, entretanto, é algo que a gente precisa de ter no nosso horizonte, de que o exercício da cidadania, para além do exercício da dignidade, que eu havia apontado no início da minha fala, o exercício da dignidade e também agora da cidadania, ele só vai ocorrer se a gente oferecer condições concretas para que as pessoas com deficiência tenham acesso aí ao mundo do trabalho. E não é a qualquer mundo do trabalho, é a trabalhos e ocupações dignas, bem remuneradas, com possibilidades de ascensão no trabalho, de permanência e também de construção aí de uma trajetória de autonomia, ainda que essa autonomia seja a autonomia com apoios, que é o princípio lá da convenção. Então, se é tudo isso, se a gente consegue localizar o acesso ao trabalho como um direito humano que precisa e, ao mesmo tempo, é guiado por esses princípios da dignidade e da cidadania, a gente consegue conceber muito bem aqui os desafios que estão na nossa frente. E eu gostaria de ressaltar um lado positivo de tudo isso, que, às vezes, quando a gente olha só para o desafio, a gente pode se ver imobilizado, é que nós já temos boa parte daquilo que nós já precisamos, seja do ponto de vista jurídico, seja do ponto de vista das políticas públicas já criadas. Me parece que uma fase que nós vamos ter que enfrentar de agora para frente é reunir todas essas ações num esforço concentrado, quem sabe um programa nacional, uma política nacional que reúna todos esses esforços visando a inclusão das pessoas com deficiência nessa perspectiva, como um direito humano, como um direito de cidadania, como pré-condição para participação social. Desculpe por ter me alongado, e agora eu me coloco aqui à disposição para a gente conversar, para a gente dialogar, para trocar impressões aí com vocês. Muito obrigado. Edson, muitas reflexões importantes, eu acho, né, para a gente fazer. Enquanto você falava, a gente trocava aqui. Né, Nara, algumas reflexões, muito do que a gente vem conversando aqui, né, na Federação do Espírito Santo. Então, muitas reflexões, né? Queria, antes de abrir aí para o bate-papo, Edson, agradecer mais uma vez algumas pessoas que estão acompanhando aqui
com a gente, né? Primeiro a Brígida Pimenta, nossa intérprete de Libras, que está aqui conosco. Brígida sempre com a gente, né? É, agradecer, assim, a audiência está ótima aqui, né? Agradecer a todos vocês que têm acompanhado. Como eu falei, compartilha esse link, né? Para mais pessoas poderem acompanhar aqui a live. Quem não tiver oportunidade, ela vai estar depois disponibilizada no nosso canal no YouTube. Aproveita para se inscrever lá, para poder participar dos próximos canais, né? Eu queria agradecer muito ao doutor Stanislau, que é do Ministério Público do Trabalho aqui do Espírito Santo. O Ministério Público, como você bem falou, né, Edson, tem um papel importante nesse processo, né, de cumprimento da normativa legal, e é um parceiro importante aqui nas discussões sobre inserção da pessoa com deficiência no mercado de trabalho aqui no Espírito Santo. É, a Luciana Carvalho, que é da Auditora Fiscal lá do Trabalho de Santa Catarina, Edson, está acompanhando a gente aqui. O Carlos Castiglione, Carlos é subsecretário de Estado do Trabalho aqui do Espírito Santo. Muito obrigado, Carlos, pela participação. O Carlos, que já foi prefeito de Cachoeiro de Itapemirim, já foi secretário estadual de assistência e tem um papel importante nesse debate sobre trabalho dentro da Secretaria de Estado do Espírito Santo. Certamente nos enche de orgulho, né, tê-lo aqui acompanhando conosco e saber que essa temática da inserção das pessoas com deficiência certamente estará na pauta aí, né? Um abraço a todos da CETADES, a secretária Cíntia, toda a equipe aí da CETADES. A Carline Borges, nossa gerente de pessoa com deficiência do Espírito Santo, lá da Secretaria de Direitos Humanos, acompanhando aqui conosco também. O João Ricardo e a Márcia, lá da Federação das APAES do Rio de Janeiro, obrigado, né, por estarem conosco aí. Um abraço a todos os amigos apaianos do Rio de Janeiro. É, o nosso autodefensor da APAE de Brejetuba, que está aqui conosco, um abraço. Aproveitando também para dar um abraço para a nossa autodefensora, Paula Nascimento, que está aqui, autodefensora estadual, que está aqui conosco, sempre uma voz muito ativa aqui para a gente. A Rosilda, que é uma militante histórica, importante na luta das pessoas com deficiência, está acompanhando aqui conosco. Muito obrigado, Rosilda. É, a APABB, Associação de Pais e Amigos das Pessoas com Deficiência do Banco do Brasil, também acompanhando aqui conosco. É, muita gente, hein, Edson? Você vê que a audiência, tua audiência está alta. Aproveitar também para agradecer todos os presidentes, né, os colaboradores das APAES que também estão acompanhando aqui conosco, todos os nossos membros de diretoria da federação, em nome da nossa diretora financeira, Graça, que está aqui acompanhando. Obrigado, Graça, pelo carinho. Graça, que é mãe de uma pessoa com deficiência, tem um papel tão importante hoje no movimento apaiano aqui no Espírito Santo. Depois a gente vai poder passar as mais pessoas que estão aqui acompanhando. Obrigado a todos vocês. Deixem aqui as suas mensagens. Mas eu queria, Nara, a gente estava te ouvindo, e puxar um pouquinho essa última discussão que você fez, que ela casa um pouquinho com a tua primeira questão, que é a dimensão de um direito humano, que é a questão do trabalho, né? Eu acho que ela traz uma reflexão que eu acho que é necessária, porque a gente sabe que essa constituição social balizada aí pelo capitalismo, pela competição financeira, né, de resultados, ela traz também um papel que é colocado para o trabalho, que associa muito ele a questões de cidadania, né? Se você é cidadão, entre aspas, se você tiver acesso ao trabalho, né? Se você não tem acesso a um trabalho, sobretudo um trabalho formal, você, sobretudo para boa parte das políticas, você é como um cidadão de categoria inferior, entre aspas, né? A gente observou isso durante a pandemia com a dificuldade de fazer os apoios e os acessos chegarem às pessoas que tinham um emprego formal, né? A gente até falava ao longo da pandemia que o Brasil descobriu, né, uma parcela da população que não era visível, né? Uhum. Então, assim, diante dessa questão do trabalho como um direito humano e desse papel que ele tem de cidadania, eu acho que essa discussão que você traz, assim, de que acessar esse direito vai muito para além de simplesmente acessar um benefício financeiro, né, ou uma atividade laboral, eu acho que ela faz toda a questão para enfrentamento do debate sobre direitos dessas pessoas, né? Com certeza, Wanderson. A gente tem, né, vários autores, perspectivas diferentes, assim, mas que giram em torno da mesma ideia, né? A gente poderia falar
do Robert Castel, um sociólogo francês da sociologia do trabalho, que ele diz que o trabalho é mais do que exatamente essa composição aqui, né, dos rendimentos econômicos e tudo mais. Ele é uma inscrição privilegiada da pessoa na sociedade, a partir do qual, inclusive, essa pessoa terá um status de reconhecimento diferenciado, não só apenas pela sua remuneração. Né? Isso aqui é quase como se fosse uma espécie de, me permitam uma metáfora, quase que maldição metafórica, né? Porque ao mesmo tempo que o trabalho é um espaço de inscrição privilegiada, inclusive gerando processos de reconhecimento social e de valoração, como você mesmo disse, quando isso não ocorre, aí também a gente tem um problema grave, né? Que é o que o próprio Robert Castel, nessa avaliação dele, de uma perspectiva mais funcionalista, mas eu aqui trago apenas para poder ilustrar, não é nem a perspectiva teórica da qual eu compartilho, ele diz que quando as pessoas não fazem parte dessa inscrição privilegiada na sociedade, essa pessoa acaba vivendo às margens, né? Ela fica vivendo aí nas franjas da sociedade, e é o que a gente vê no caso das pessoas que não acessam a esse mundo do trabalho. Elas acabam, como você disse, numa instância de cidadania inferior, né? De dignidade inferior. No caso das pessoas com deficiência, esse processo é ainda mais aprofundado, quando a gente vê que as pessoas com deficiência, elas têm, pelo conjunto de barreiras que elas enfrentam, ainda muito mais dificuldade para disputar, né, bens, recursos na sociedade para, de fato, se a gente quiser, né, usar outro autor da sociologia que traz aí essas questões, o próprio Bourdieu, que ele vai falar da distinção, que, né, da teoria dos capitais dele, que não só o capital econômico é muito importante, mas os capitais sociais, culturais, simbólicos também são muito importantes. Né, a gente tem o autor, o Jessé Souza, sociólogo brasileiro, que no livro dele de Subcidadania, ele vai fazer uma análise dessa teoria dos capitais do Bourdieu, e ele vai dizer que países de capitalismo periférico, inclusive, tem não só aquela questão do hábitos, né, que é aquele conceito dele, o hábito central, mas ele categoriza, ele vai dizer que o Brasil tem a categoria do hábitos ainda precário, ou seja, o modo como nós nos organizamos do ponto de vista da produção material, das nossas condições de sobrevivência, do modo como o capitalismo aqui ele tem essa característica de capitalismo periférico, a grande maioria das pessoas estão fora das condições de disputar os bens e recursos que vão conferir a sua distinção social. Se a gente cruzar essa informação, né, ele vai fazer um estudo principalmente da população negra, da nossa herança, da escravidão, mas se a gente for trazer essa análise para as pessoas com deficiência, a gente consegue perceber que as pessoas com deficiência estão ainda numa situação ainda pior do que os trabalhadores de modo geral. Porque se os trabalhadores no Brasil, né, a gente viu isso nos últimos anos, o quanto que é bastante oscilante no caso brasileiro, a quantidade, né, a dificuldade que nós temos de ter uma maioria da população trabalhadora no mercado formal de trabalho, isso para as pessoas com deficiência ainda é mais difícil, porque pelas barreiras enfrentadas, elas estão numa situação ainda mais subalternizada aí nos seus papéis, nos lugares que ocupam e, portanto, com condições de disputar, né, recursos, bens, estruturas que vão fazer com que elas tenham uma inserção na sociedade do ponto de vista das suas seguranças sociais, do acesso aos seus direitos. Se a gente olhar bem as pessoas com deficiência, né, não é só, né, eu costumo dizer, isso é muito importante, né, da gente ressaltar, as pessoas, o processo de exclusão e de subcidadania das pessoas com deficiência não é só resultado das dificuldades de acesso a leis e a direitos.
as pessoas com deficiência têm dificuldades de acesso a leis, às políticas, para ter efetivo os seus direitos. Mas as pessoas com deficiência ainda têm dificuldades de converter esses direitos, pelas barreiras que elas enfrentam, em desempenhos, né, na sua vida cotidiana. Então, as pessoas com deficiência aqui ainda estão numa situação ainda mais desafiante do ponto de vista, se a gente comparar com os trabalhadores de modo geral, porque as pessoas com deficiência têm mais ainda essas dificuldades pelas barreiras enfrentadas em converter esses direitos, esses bens, esses recursos em aquilo que é importante para a vida delas, né, para suas escolhas, para uma trajetória aí de desempenhos em vários âmbitos da vida de modo geral. Eu diria, Wanderson, que a gente tem um autor, né, da ciência política, o Vanderlei Guilherme dos Santos, que escreveu um livro clássico dele lá, Cidadania e Justiça, que ele criou um conceito que chama de cidadania regulada. Ele disse que o Brasil, até o final dos anos 70, só era cidadão no Brasil aqueles que tinham carteira de trabalho assinada. E, assim, a grande aposta da Constituição de 88 é virar essa chave, né? Porque ali ela teve a afirmação de todos os direitos sociais, ou seja, é cidadão não é só aquele que trabalha, mas as crianças também são cidadãs, todas as demais pessoas precisam de ter acesso a um conjunto de direitos. Infelizmente, eu continuo achando que nós ainda podemos ter superado esse do ponto de vista, pelo menos das afirmações jurídicas, mas eu continuo achando que nós ainda estamos girando em torno dessa concepção aí do saudoso Vanderlei Guilherme dos Santos, que a gente tem essa ideia. Ele disse cidadania regulada por causa disso, né? Porque eram as profissões ali regulamentadas em lei e que, portanto, só era cidadão, que tinha acesso aos direitos sociais de cidadania se era trabalhador. A gente está quase perpetuando esse modelo, passados aí quase 40 anos do momento em que ele fez essa afirmação, mesmo com os direitos de seguridade social que nós temos hoje no Brasil, não só os direitos da lógica do seguro e da previdência, né? Então, não é simples o que a gente precisa de pensar e é mais desafiante ainda para o caso das pessoas com deficiência. Eu acho que é um pouco nessa mesma linha, né, Nara, que a gente tem conversado. Por isso até que eu acho que a questão da nomenclatura mundo do trabalho, ela se ajusta mais, eu penso, a essa problemática, justamente pelo universo de questões de exclusão que envolve a pessoa com deficiência, né? Que não é meramente uma questão de relação de trabalho patrão e empregado, né? Ela vai muito além das questões todas que envolvem. Professora, a gente tem uma mensagem aqui, uma honra muito grande de ter uma saudação, te dando um abraço aqui, da Isabel Maior, uma das grandes, a professora Isabel Maior, uma das grandes referências na luta da pessoa com deficiência, nesse debate tão, tão importante. É uma pessoa que, assim, professora Isabel, muito obrigado pela audiência, estar acompanhando a gente, né? Sei se... Obrigado pelo abraço aí, pelos comentários, Isabel. Ela é uma, além de ser, né, uma defensora aí, incontestável, né? A gente não tem nem palavras para descrever a trajetória da doutora Isabel Maior. Ela é uma das pessoas, e eu digo que essa minha atuação aí, essa discussão, que ao longo da minha trajetória nos últimos anos eu fui me aproximando do trabalho também, se deve muito ao que ela sempre nos chama a atenção, de que agora a gente precisa de assumir como atribuição nossa a inclusão das pessoas com deficiência no trabalho. Eu diria que ela é uma grande inspiradora para isso que eu penso sobre o trabalho, porque ela sempre fala disso com muita clareza. Ela, né, que foi gestora há muito tempo, ela passou aí por algumas fases de consolidação até do próprio direito à assistência social. Ela sempre ressalta essa ideia de que, olha, agora nós precisamos de caminhar para essa outra fase, que é da inclusão no trabalho, porque isso realmente é a participação, né, social plena das pessoas com deficiência. É uma grande honra para a gente, né, professor, ter a audiência da professora Isabel Maior. Um grande abraço, já esteve aqui no Espírito Santo por algumas oportunidades e é uma grande referência para todos nós. Nara, até para a gente poder conversar, tem uma mensagem, dá um abraço também para a Suzana, professora, e ela traz aqui um relato,
Nara, que eu acho que diz muito sobre aquilo que a gente tem conversado, né? Ela fala: sou pessoa com deficiência, exerço atividade laboral desde 2014. Já enfrentei tantos descasos, preconceitos, constrangimentos, já tolerei tantos desrespeitos para ser aceita no mercado de trabalho. Eu acho que traduz muito, né, Nara, esse desafio de não só colocar a pessoa com deficiência, não só o acesso, mas, sobretudo, os ajustes para a inclusão. E aí podia casar um pouco com a questão do emprego apoiado, né, que a gente tem debatido tanto, né? É isso. A gente puxou o retrós da história e foi lá nas análises sociológicas para dizer, e também para dizer da importância do trabalho enquanto direito humano, e a gente podia puxar um pouco mais até e dizer desse trabalho enquanto ontológico do próprio ser social. Então, quando a gente está trazendo, né, a Federação dos APAES traz hoje aqui a discussão do trabalho como a primeira do ano, é reforçando, inclusive, essa característica ontológica nossa, minha, sua, né? O trabalho faz parte da nossa vida enquanto um mecanismo de sociabilidade e também um mecanismo de sobrevivência, né? Mas a sociabilidade aí está central, a gente não questiona isso, né? Acho que a Federação das APAES, né, e todas as APAES do Estado têm caminhado nesse sentido de pensar aquilo que o professor coloca também, que é essa autonomia com apoio, ou seja, pensar essa inserção, essa inclusão no mundo do trabalho, e aí eu acho que é importante, de repente, depois o professor Ederson reforçar essa distinção entre mercado de trabalho e mundo do trabalho, e entendendo esse mundo do trabalho, eu acho que de uma forma muito mais ampla, porque a gente precisa cuidar do espaço, a gente precisa cuidar das pessoas, a gente precisa pensar nele enquanto uma atividade humana, enquanto normas, enfim, enquanto técnicas, resultados. Então, o mundo do trabalho é algo muito maior, e que envolve, por assim dizer, também isso que o Ederson, me parece que ele já defende, né? Que o professor Ederson defende, que é você pensar o trabalho, a inserção da pessoa com deficiência no mundo do trabalho, através de política, de uma política, de um programa integrado, né? E não só de forma isolada. E eu acho que a gente se coloca, enquanto instituição, enquanto movimento também, que já está aí anos atuando na defesa e na luta dos direitos da pessoa com deficiência, na área da educação, na área da assistência, na área da saúde, mas também se colocando nessa vanguarda de ser também, promover também isso, o trabalho, o acesso ao trabalho, tendo em vista que a gente tem aí uma legislação, o professor Ederson citou, né, Wanda, são mais de 30 anos de uma legislação de lei de cotas, e a gente tem uma parcela ínfima de pessoas com deficiência no mundo do trabalho, e ainda essa inclusão, ela é feita de forma, né, eu acho que o Ederson pode falar isso para a gente também, uma inclusão, muitas vezes, através de um mercado que é capacitista, através de um mercado que seleciona qual tipo de deficiência que ele vai ou não aceitar, eu acho que é isso, né, então, uma premissa que a gente já parte aqui nessa discussão é como pensar estratégias dessa autonomia com apoio, né? E aí, a metodologia do emprego apoiado, que a gente já vem estudando aqui já há uns 6 meses, 7 meses, desde o início do ano passado, na verdade, né? A gente tem acreditado que é uma metodologia que pode transformar a realidade, sobretudo a realidade capixaba, que é a realidade que a gente quer atuar, né? Que a gente atua. Então, é muito bom ter aqui com a gente famílias, autodefensores, várias entidades, autoridades, né? Então, assim, porque a gente está chamando mesmo para o debate, né, Wanderson? Exato. Chamando para o debate, dizendo, olha, esse é o tom que nós queremos, né, dar, assim, para trabalhos esse ano, para além do que a gente já faz, que é saúde, educação, assistência, mas, né, com foco no trabalho. E entendendo, uma coisa me chama a atenção também, não vou me alongar mais, mas só para a gente desmistificar, assim, a assistência social, ela já vem há muito rompendo com essa lógica de que ela atende aquele que não trabalha. A assistência social é para todo trabalhador. Quem necessita de assistência social? Então, se a gente for pegar aí os usuários, o perfil dos usuários da política de assistência, eles são trabalhadores, todos são trabalhadores, né?
E até por isso mesmo, dentro da própria assistência, as normativas da política, a Resolução 33 de 2011, por exemplo, vai dizer para nós o que significa a atuação da assistência social, do SUAS, da política de assistência social, no que diz respeito ao trabalho, né? Então, de algum modo, a gente também vai regular isso, né? E aí eu estou falando disso porque eu sei que está nos assistindo vários assistentes sociais, psicólogos, coordenadores das equipes de assistência das nossas APAES, das instituições, né? E aí a gente conta inicialmente com esse grupo para pensar estratégias junto com o poder público, junto com outras instituições, junto com as famílias, as melhores formas aí da gente avançar na promoção desse direito, né? É isso. E eu acho que caso, professor, você pudesse até aprofundar um pouquinho, que a gente tem focado muito nessa discussão que Nara trouxe e apostado muito no emprego apoiado, né, como uma estratégia nova de debate e fazendo uma reflexão sobre justamente esse percurso entre garantir o acesso, mas o apoio de continuidade, né, mas sobretudo numa lógica de tentar interferir aí junto ao mercado e às oportunidades para que essas empresas entendam que a absorção dessa pessoa com deficiência precisa ser vista pela ótica justamente dos direitos humanos, né? E pela necessidade de um ambiente, da construção efetiva de um ambiente inclusivo, e não apenas uma obrigação legal de cotas porque tem que cumprir, porque o Ministério do Trabalho está atrás. Esse modelo, ele é insuficiente por si, né? Nós precisamos, de fato, construir um ambiente inclusivo, de fato, debater o apoio, para alterar esse ambiente, para que essa pessoa com deficiência se sinta acolhida nesse espaço, possa desempenhar suas atividades, e do nosso ponto de vista de cá, em conjunto com a família e com os demais atores, dar a essa pessoa os apoios para que ela possa também continuar nesse percurso, né? Uhum. Então, a gente tem que apostado bastante aqui, professor, na metodologia do emprego apoiado, né? Queria te ouvir um pouquinho mais sobre, especificamente, essa metodologia, enfim, esse olhar, né? É isso, Wanderson. Eu acredito que os resultados que eu disse da análise comparativa que eu fiz com muitos países da América Latina, vendo quais foram as iniciativas dele, exitosas ou não, em que pé que eles estavam aí buscando essas alternativas para favorecer a inclusão das pessoas com deficiência no trabalho, um dos principais achados meus naquele estudo foi exatamente a de ter encontrado que algumas das alternativas exitosas aí dos países é um processo de acompanhamento do itinerário da pessoa com deficiência para inclusão, e não só pós-entrada, mas também fazer o acompanhamento nesse pós, aí contratação, exatamente porque a gente sabe que venceu uma das barreiras, né, a contratação. Agora começa um novo capítulo e vão ser novas barreiras enfrentadas ali no ambiente de trabalho. Então, eu não tenho dúvida que a metodologia, tanto é que ela vem, né, na Lei Brasileira de Inclusão, ela tem até um outro termo, não é exatamente emprego apoiado, mas ali a Lei Brasileira de Inclusão já traz esse princípio como algo importante, como norteador aí para as práticas de trabalho. E eu não sou um profundo conhecedor da metodologia, mas eu sei como ela opera, os seus princípios, os seus objetivos, mas eu não tenho dúvida da importância que ela pode assumir, sim, no trabalho, principalmente por causa desses achados que eu tive, em que o que os países aí encontraram de ações exitosas ou de as alternativas que eles encontraram para favorecer essa inclusão passa exatamente por aquilo que o emprego apoiado oferece. Então, ou seja, é exatamente essa mudança de lógica, né, que você trouxe aqui, que ele pode trazer ali num ambiente de trabalho, porque é aquilo que a gente traz, né, como retórica. Um mundo acessível, ele é um mundo que ele vai ser benéfico para todas as pessoas, né, porque o que nós temos, o mundo que pressupôs um ideal típico, né, de sujeito capaz, funcional,
a gente sabe que ele já não funcionou, né? E o capacitismo surge exatamente daí, né? Quando pressupõe essas habilidades máximas, essa capacidade máxima do corpo, e ninguém tem essa capacidade máxima do corpo o tempo inteiro. Só que as pessoas com deficiência, elas sofrem esses efeitos de forma mais significativa exatamente pelas barreiras que elas sofrem. É, aqui, a colega que aqui fez alguns comentários, ela tinha sido projetado aqui um comentário dela também, dizendo que, olha, eu já estou no mercado de trabalho há 14 anos e a quantidade de eventos, episódios que eu tenho de discriminação é algo impressionante. Me fugiu o nome dela, acho que foi a Suzana. É, o que a Suzana traz é o que a gente vê, na verdade, na trajetória de praticamente todas as pessoas com deficiência. Eu atendo pessoas no INSS quando vão solicitar aposentadoria por deficiência da Lei Complementar 142, que é aquela que permite o tempo reduzido, né, para as pessoas, aquela legislação de 2013, e eu vejo o que as pessoas com deficiência, às vezes ela tem até adequação no trabalho, né? Tem uma pessoa que tem nanismo, ela tem ali uma adaptação no seu escritório, os armários são rebaixados, mas às vezes ela sai do seu ambiente de trabalho, ela não tem acessibilidade nas calçadas, não tem acessibilidade nos ônibus, não tem acessibilidade aí em um conjunto de outros momentos em que ela vive, se chega no final de semana, não tem acessibilidade nos espaços de lazer, no parque, nos shoppings e por aí vai. Então, ou seja, é tudo isso que a gente precisa de levar em consideração. A entrada no mercado de trabalho é apenas uma dessas barreiras aí que foram, nesse momento, superadas. Mas existem várias outras, né? Aqui a gente viu também o comentário da auditora fiscal do trabalho, Luciana, uma grande companheira aí e uma ativista, além de ser uma profissional aí fundamental, né, dentre o corpo de auditores fiscais do trabalho, que tem um papel fundamental aí para a promoção da inclusão das pessoas com deficiência no trabalho. Ela, em algum momento aqui, eu vi no chat, fugiu aqui agora que eu não... porque às vezes a barra de rolagem desce, mas ela chegou a comentar que cerca de 92% das pessoas com deficiência que estão inseridas no mercado de trabalho estão inseridas pelas leis de cotas. Então vejam vocês, os desafios que nós temos, esse é um instrumento, ele não é o único, entretanto ele é fundamental, né? Por meio dele a gente vai descortinando várias outras possibilidades aí, mas a gente sabe que não basta a inclusão. As condições de permanência, ascensão, progressão aí, trabalhista, laboral, vai depender de remoção de várias outras barreiras, as mais variadas, né? As atitudinais talvez sejam as principais, mas não só, né? As barreiras, aquelas que são impostas pelas atitudes das pessoas para com as pessoas com deficiência. Então, esse é um elemento muito importante. E eu diria que vale a pena a gente sempre refletir sobre isso, porque né, a gente tem que tomar cuidado também com a ideologia, tanto do capacitismo quanto do próprio ordenamento capitalista, que às vezes ele naturaliza algumas questões e às vezes ele tem a capacidade, às vezes, de naturalizar algumas desigualdades no próprio corpo da pessoa com deficiência. Então, é muito importante a gente refletir sobre isso, porque isso não é um processo natural. As pessoas com deficiência não são naturalmente incapazes. As pessoas com deficiência estão nessa condição de desigualdade exatamente pelas barreiras impostas a elas, né? Nessa pressuposição do corpo ideal típico, da sua capacidade máxima, e que ninguém tem a capacidade máxima o tempo inteiro. Mas as pessoas com deficiência sofrem os efeitos né, na pele, no seu corpo, dessa discriminação, em função exatamente desses valores aí que continuam. Nós já estamos aí, não sei qual já é a fase do desenvolvimento da Revolução Industrial, na fase do desenvolvimento tecnológico, informacional, e mesmo assim a gente continua pautando os valores sociais em torno desse corpo hábil, desse corpo capaz na sua máxima potencialidade, quando
nós não somos assim, né? Nós não ofertamos essa capacidade máxima o tempo inteiro. Entretanto, as pessoas com deficiência sofrem no seu cotidiano. E é, recentemente agora, né, com o falecimento da jornalista Glória Maria, eu lembro de ser reproduzido várias vezes uma fala dela numa entrevista que ela diz que ela sente o racismo na pele. É, eu acredito que a gente pode fazer facilmente essa transposição para as pessoas com deficiência. As pessoas com deficiência sofrem o capacitismo na pele, no sentido de uma inserção na sua própria condição de ser humano, quando a gente tem uma sociedade e um conjunto de valores que são estruturados pressupondo essa capacidade máxima das pessoas, e nem as pessoas sem deficiência têm essa capacidade máxima. Imagina as pessoas com deficiência diante das barreiras que elas enfrentam, né? Então, é muito importante a gente conversar cada vez mais sobre isso, porque principalmente para a gente desnaturalizar essas desigualdades que, às vezes, a gente fica quase inconsciente, né, diante dessas desigualdades colocadas, porque elas são internalizadas nesses processos aí de, né, de certa forma, o corpo no capitalismo é esse corpo que encarna também essas desigualdades por esses valores exigidos. Então, a gente tem que tomar muito cuidado, porque senão a gente vai reproduzir uma lógica capacitista no sentido de pressupor que é problema das pessoas com deficiência. Elas que nasceram assim e não conseguem estar aptas para disputarem as vagas do mercado de trabalho. A gente precisa cada vez mais conversar sobre isso para a gente quebrar esses valores e implodir mesmo essas ideias que, às vezes, a desigualdade encarna na pessoa com deficiência, esses valores aí do capacitismo. Não é à toa que a gente tem nesses relatos aqui trazidos pela colega, de que já faz parte do mercado de trabalho há muito tempo, a Suzana dizendo, e mesmo assim tem muito tempo que ela sofre, continua sofrendo discriminação, continua enfrentando barreiras. Não é à toa que, se a gente considerar esse ordenamento que continua valorizando, né, e classificando e desclassificando as pessoas em função daquilo que elas podem oferecer do ponto de vista das forças produtivas, quando, na verdade, a gente precisa de ter uma outra lógica de afirmação da dignidade, da cidadania dessas pessoas, amparada, né, e ancorada aí na sua diversidade, naquilo que elas contribuem de outras formas para os processos de socialização, como a Nara trouxe aquele importante reflexão aí sobre o trabalho, que o trabalho não só nos coloca no mundo do ponto de vista da nossa inscrição social, mas eles fazem nascer a nossa própria condição de humanidade, né? A nossa socialização se dá por meio disso. O problema é que nós estamos no ordenamento capitalista que faz com que esse trabalho, né, transformado em mercadoria, acabe assumindo essas características tão devastadoras aqui para o processo, né, de sujeição, do processo de constituição aqui da individualidade dos sujeitos, e a gente precisa questionar todos esses pontos. Talvez a grande contribuição aqui, né, da temática da deficiência é colocar em xeque todos esses valores mesmo que a gente acaba naturalizando na sociedade, né? Não é sempre que a sociedade foi assim, não é sempre que a sociedade foi organizada pressupondo essa capacidade máxima do sujeito produtivo. Então, se não é sempre que foi assim, como que nós construímos e, ao mesmo tempo, isso nos permite, né, fazer reflexões de que, se não é sempre que foi assim, isso significa que foi construído historicamente, condicionado socialmente, e significa, portanto, que isso pode ser reconstruído, né, num processo aí, histórico, sempre tendo, né, a noção aí do exercício da cidadania, da participação social, como eu trouxe aqui, como o nosso horizonte ético, nosso horizonte político de convivência na diversidade. Eu vejo muito a participação social como esse horizonte ético, político, de convivência na diversidade, que é aonde nós queremos alcançar. Mas é um horizonte que, ao mesmo tempo, ele não tem que estar só no futuro.
é um horizonte que precisa se fazer presente, porque se não se fazer presente, a gente sequer consegue pensar num futuro. Veja, é meio contraditório, né? Eu quero trazer um horizonte do futuro para o presente, porque senão a gente não vai conseguir sequer ter expectativas de um futuro, de uma convivência na diversidade. Então, essas dimensões eu acho que são importantes da gente saber qual que é o papel do trabalho nisso tudo, né? Nós estamos falando aqui de uma dimensão da participação, mas uma dimensão fundamental, né? Esse é um ponto muito relevante, eu diria. E dentro dessa mesma linha, né, a gente estava ouvindo e concordando, professor, porque é muito do debate que a gente tem trilhado aqui, né, dessa discussão, que é justamente entender que esse modelo de sociedade que identifica, né, uma matriz de normalidade sobre a qual os que não se encaixam são tratados como minoria, quer dizer, essa é uma construção social, né? É uma escolha de organização de sociedade nesse modelo. Então, se a gente, enquanto sociedade, conseguiu construir esse modelo excludente, é possível, sim, fazer uma escolha diferente e implantar uma cultura de diversidade sobre e construir uma sociedade balizada em outros elementos, né? Então, porque senão nos dá uma ideia de fatalismo, né? Como se as coisas fossem assim porque são assim. E aí uma discussão que você traz, que eu acho que é muito interessante, casa perfeitamente aqui com a fala, né, das pessoas com deficiência que estão participando, da Rosilda, da nossa autodefensora, da Suzana, que é um processo de culpa, né? Assim, as pessoas com deficiência serem culpadas da sua condição e de não conseguirem acesso aos serviços ou às ações, né? A gente está debatendo a questão do trabalho, mas essa mesma visão vale para todas, o acesso a todas as questões. Por isso a importância, que eu acho fantástico essa tua reflexão, de a gente entender e aceitar uma ação agora, né, necessária, de não normalizar esse processo de construção, não normalizar e não permitir esse processo de culpa e conseguir, de fato, deslocar os nãos que essa pessoa recebe desde que nasceu, para a sociedade, não para ela, né? E juntos a gente conseguir construir um novo arranjo, né, de processos. E aí, Nara e professor, dentro até desse novo arranjo, deixa eu passar até aqui uma pergunta, Nara, que dá a Pai de Marilândia, porque eu acho que é legal, dando mais uma vez um abraço grande a todos que estão participando aqui conosco. Temos também duas participações importantes aqui da Ivone, nossa coordenadora nacional de assistência social da Federação Nacional das APAES, da Iracema, nossa coordenadora também nacional do Mundo do Trabalho, também da Federação Nacional. Obrigado aí pela presença. Todas as APAES, todos os atores que estão participando conosco aqui, né? Que legal ter uma tarde assim tão com uma audiência tão alta. É. Professor Edson, você está com uma audiência muito alta aí. Mas tem uma pergunta aqui da Pai de Marilândia, que eu acho que ela traduz um pouco isso que a gente está falando, professor, da ação concreta, né? Da necessidade da ação, né? Ela traz um relato, né? Que a Marilândia é um município aqui do Espírito Santo, um município relativamente pequeno, 12 mil habitantes, e os desafios são grandes no sentido de fortalecer um sistema de garantia de direito, né, para a pessoa com deficiência lá. E aí a pergunta é o que você poderia aconselhá-los, né, de ação prática, no sentido de buscar essa tomada de consciência dos órgãos públicos, né? Que tipo de ação elas podem fortalecer nesse sentido, né? Bom, perfeito. Bom, olha, eu considero que até muito, talvez isso seja a minha inserção, né, nessa discussão, mas também por querer fazer uma aposta na política de assistência social como esse espaço que a gente precisa realmente consolidar essa virada de chave, um pouco do que a Nara trouxe, né, que assistência social não é só porque isso ficou no imaginário, né? Assistência social é aquela política que substitui renda para os casos de incapacidade para o trabalho, né? Alguma coisa ou qualquer variante em torno disso, né?
E a política de assistência social é muito mais do que isso, né? Se a gente olhar as proteções sociais, as seguranças sociais que a política de assistência promove, ela vai desde segurança de renda até uma segurança da autonomia. E é nesse contexto que eu insiro a inclusão no mercado de trabalho como algo que deve ser puxado pela política de assistência social. Claro que nós temos, né, uma estrutura institucional mais ou menos organizada no Brasil de uma política de trabalho e emprego também, né? Nós temos. Se a gente fizer, assim como a gente consegue fazer uma genealogia da política de assistência, da política de saúde, a gente conseguiria também fazer da própria política de trabalho e emprego, de modo geral. Mas eu acredito que essa discussão, pela capilaridade que a assistência social tem, pela proximidade que ela tem com o público que se debate o tempo inteiro aí com as suas privações, com as suas situações de insegurança, eu não vejo maior potencial do que a própria política de assistência social puxar essa articulação. E ela vai sim, obviamente, necessitar de toda a estrutura que nós temos, da política, eu aqui estou chamando, né, política de trabalho e emprego, tentando pensar aqui o trabalho, as coordenações dos auditores fiscais do trabalho, o trabalho do Ministério Público do Trabalho, a própria atuação aí das agências do trabalhador que tem aí no território municipal e tudo mais. Eu acredito que a assistência social, ela, pela proximidade que tem, pelos seus objetivos, pelos princípios que norteiam as suas práticas, ela está em melhor condição de puxar essa articulação. E aí sim ela traz para ela mercado de trabalho, né, política de trabalho e emprego, ela vai trazer aí a política, a própria política de saúde, a política de mobilidade, transporte, as instituições, né, da sociedade civil, que muitas dessas instituições, elas ora cobram, né, pela implementação da política de assistência social, ora elas são ofertantes, né, de serviço da assistência social também, como é o caso das APAES em algum momento, quando eu afirmo, então, portanto, essa onde eu vejo essa centralidade, eu acho que faz sentido ser por aí. Tá, mas a gente começa por onde, né? Por onde a gente deveria começar? Aqui, se a gente, para responder as pessoas aqui que estão aí nos espaços, nas instâncias de controle social e democrático, nos conselhos, eu acho que é a partir daí que também muita coisa pode ser mobilizada no município, se essas pessoas, né, como aqui a pergunta feita, se essa também é a inserção aí de algumas das pessoas. No caso das APAES, eu vejo que isso é algo crescente, né? Eu vejo isso por uma pesquisa que eu fiz em todo o território nacional com os assistentes sociais das APAES há quase 2 anos atrás. A gente pegou esse dado importante de que só se a gente fizer o recorte dos assistentes sociais do INSS, foi uma pesquisa aplicada para quase 1.200 assistentes sociais de todo o país, de todas as federações das APAES. Nessa pesquisa ali mostrou que algo mais de 25% dos assistentes sociais desenvolvem alguma ação relacionada ao trabalho para as pessoas com deficiência. Esse dado, e aqui a gente está falando, um recorte do recorte, né, que são os assistentes sociais inseridos nas APAES, já desenvolvem ações nesse sentido. Então vejam vocês, que é algo aqui com um potencial gigantesco, né, e muito inserido, né, a relação, as atribuições, as ações desenvolvidas pelos assistentes sociais estão muito relacionados dentro da própria dos serviços de assistência social que as APAES oferecem. Entretanto, teve essa diferença, sabe? Então, tem um potencial importante aqui. E aí a gente vai, claro, né, à medida que a gente avança, a gente vai também se deparando com as barreiras e com os desafios. Mas eles precisam de ser enfrentados, né? Talvez semelhante àquela discussão lá dos anos 90 que se tinha, né, da educação inclusiva, em que momento que a gente precisa de... A gente vai aguardar as escolas regulares estarem preparadas para receber os estudantes, ou a gente já coloca esses estudantes nas escolas porque a própria inclusão deles na escola pode mudar a estrutura? Então, eu acredito que é por aí. A gente não tem que esperar as condições ideais para que a gente consiga fazer. Eu acho que a gente tem que provocar de todos os lados possíveis. Então,
é das instâncias aí do controle social e democrático que a gente tem, né? A gente tem aí um anúncio, né? Recentemente, semana passada, se eu não estiver enganado, foi assinado o decreto lá dos conselhos de participação social, que vai ser algo que tem sido anunciado pelo governo que tomou posse agora como uma diretriz importante, né? O controle social vai ter um papel importante para definir o rumo das políticas públicas, então esse é um dado de realidade que é importante a gente considerar. O outro é o papel das próprias APAEs. Se não fazem, o que talvez pudesse ser feito aqui já no cotidiano de acompanhamento desses usuários, né? Eu conversava com a Nara sobre isso, de que talvez fazer uma boa avaliação das condições ali daquela pessoa, saber quais são as áreas mais comprometidas dela, o que pode ser feito dali para que sejam removidas as barreiras, inclusive para que essa pessoa consiga ter condições de disputar vagas no mercado de trabalho. Uma vez incluídas no mercado de trabalho, ou pelo menos inseridas, né? Não exatamente incluídas, mas passaram por essa fase, estão agora no trabalho, quais são as ações, né, de acompanhamento também dessas pessoas, que é o que eu reforço, né, que eu encontrei nessas iniciativas que eu analisei nos países da América Latina, que onde surtiu efeito é onde tem programas de acompanhamento dessas pessoas com deficiência nesse período pós-inclusão no trabalho, porque é ali que as barreiras vão aparecer, vão ser desnudadas e elas vão precisar ser enfrentadas, e isso não vai conseguir ser feito individualmente pela pessoa com deficiência, então é preciso ter ações públicas, né, mesmo um programa, iniciativas nesse sentido. A estratégia do emprego apoiado é uma delas. Então, eu acredito que a gente tem nas mãos uma série de potencialidades aqui para poder fazer, né, para poder começar a fazer. Se a gente parte, por isso que eu comecei a minha fala, né, naquele ponto, se a gente tem como base aqui a concepção do direito ao trabalho como um direito humano, esse é um primeiro passo. A partir dessa afirmação, a gente consegue ver que vários pontos de atenção, né, na sociedade, de várias políticas diferentes, de vários entes diferentes aqui têm as suas responsabilidades. Isso, como eu disse, me parece fazer sentido a efetividade dessa inclusão partir de uma concertação de objetivos, né, de uma reunião de objetivos. Mas enquanto isso não ocorre, né, isso não quer dizer que a gente precisa, né, vamos esperar as condições ideais de temperatura e pressão para isso acontecer. Eu acredito que não. A gente pode ir fomentando e problematizando e provocando, de certa forma, nos espaços em que nós estamos inseridos, seja na política em que nós estamos inseridos, seja na sociedade, na frente aí, né, na fração da sociedade que você esteja, seja no controle social, seja em alguma instituição da sociedade de modo geral, seja prestadora de serviço, ou seja apenas aquelas, do ponto de vista da organização política, mais em defesa, né, dos direitos e que não necessariamente prestem serviços para a população. Mas, enfim, eu acho que quando a gente parte desse ideal ou desse princípio norteador, a gente consegue conceber que muito pode ser feito dos espaços onde nós estamos, para não aguardar também, né, esse ideal aí das condições em que me parece fazer mais sentido se a gente tivesse uma ação mais articulada de todos esses setores. Enfim, acredito que é por aí. Esse é um pouco o nosso papel enquanto APAE, enquanto movimento social também, né? Tensionar esses processos, uhum, né? Porque se a gente ficar aguardando essa conjunção de fatores e talvez o cenário ideal, se a gente fizer uma discussão mais ampla sobre inclusão de um modo geral, esse cenário ideal ele não se deu até hoje, depois de tantos anos de luta, né? Então, uhum, eu acho que é uma luta constante. E aí a gente estava aqui te ouvindo e falando, eu e Nara, que nós aqui no Espírito Santo temos provocado um pouco esse debate, já forte o ano passado, apostando muito na metodologia do emprego apoiado, mas anterior também, pensando
na perspectiva de provocar discussão, né? De tensionar essa discussão em vários espaços. Nós criamos aqui, professor, um fundo que a gente chama de Fundo Mais Inclusão, né? Um fundo em que a gente, a cada ano, já temos dois anos, a gente patrocina projetos das APAES e das nossas co-irmãs que estão associadas conosco, voltados para a inserção da pessoa com deficiência no mundo do trabalho, né? Uhum. Então, já tivemos dois ciclos aqui, são recursos nossos, recursos de doação, de parceiros, mas que nós que teve o objetivo de despertar esse debate e fomentar essas ações lá nas APAES, e paralelo a isso a gente articular atores, né? E que bom que essa nosso painel, que também faz parte dessa provocação, né, de fazer os ajustes, está tão bem representada, né, em termos de audiência, com tantos atores importantes, porque eu acho que esse é o nosso papel, tanto de ação direta, junto às pessoas com deficiência, no apoio, na provocação e numa ação concreta como essa, que é o nosso Fundo Mais Inclusão aqui do Espírito Santo, mas também na articulação com os diversos atores, diversos espaços, né? E aproveitando, professor, aqui tem, dá um abraço também no Luiz Vasconcelos, que é o presidente do Conselho Estadual da Pessoa com Deficiência, que está aqui presente também, um órgão tão importante, né, de debate, em que pode ser um ator importante. E aproveitando a presença do nosso subsecretário, né, de Estado do Trabalho, o Carlos, eu queria te passar uma pergunta que ele fez aqui, porque eu acho que casa também um pouco com essas questões de dificuldade até de acesso, né, a esse trabalho. Ele fala que você apontou diversas barreiras, né, para garantia de acesso ao trabalho. Ele queria que você comentasse um pouquinho sobre duas que, no entender dele, são importantes. A oferta e o acesso de qualificação para as pessoas com deficiência e o transporte acessível para garantir o acesso dessas pessoas a esses locais, né? Fundamental, porque a gente, né, dentro daquela nossa concepção aqui que a gente estava trabalhando de mundo do trabalho, né, que é algo mais amplo ainda do que mercado de trabalho, e é nesse contexto que a pergunta do Luiz, Luiz, que você... Uhum. Porque então a gente tem uma questão que é da qualificação, e é isso, né? Se a gente tem... Imagina o que é o mercado de trabalho para os trabalhadores sem deficiência, sem qualificação. Já é algo disputado, né? As disputas já são acirradas. Imagina para as pessoas com deficiência sem qualificação. Então, o Carlos trouxe aqui... Essa é uma outra dimensão muito importante que precisa ser retomada. Né? A gente precisa de ter uma política de qualificação profissional robusta, significativa, que leve em consideração as diversidades regionais, que parta também de vários órgãos e até mesmo pontos aí de políticas diferentes, né? Não só pensando o próprio MEC, né? Talvez como o Ministério da Educação, mas Ministério da Educação, Ministério do Trabalho, as próprias organizações da sociedade civil aí, que têm um papel importantíssimo também na qualificação do mercado de trabalho. Então, né, algumas delas têm até atribuições, né, é dever delas prover essa questão aí da qualificação profissional, né? Se a gente olhar aí algumas federações da indústria, uma série de outras dessas organizações aí da sociedade, eu acredito que a gente precisa também levar em consideração que a gente precisa de um programa, mais do que um programa, a gente precisa de ter isso, né, de forma mais consistente no Brasil, né, para que não fique também só dependente aí dos arranjos necessários e possíveis ali de determinado período, né, político, ou que dependa aí apenas de alguns momentos aí, como nós tivemos, né, recente aí, o nosso Pronatec, que foi um programa importantíssimo e que foi completamente desestruturado, e nós não temos nem mais os resquícios daquele programa. Então, ou seja, a gente precisa de ver a questão da qualificação profissional como uma política de Estado mesmo, e não apenas como
programas ocasionais aí de governo, porque eu acho que isso vai fazer toda a diferença. E o outro aspecto trazido aí pelo colega, que é da questão do transporte, né? As barreiras enfrentadas aí no transporte, a questão da mobilidade de modo geral. A gente poderia dizer, eu trouxe aqui para vocês o exemplo das avaliações que eu faço semanalmente no INSS, e a queixa mais comum dos trabalhadores ali que eu avalio, quando vão requerer a sua aposentadoria pela Lei Complementar 142, é a avaliação que é feita pelo assistente social e pelo perito do INSS. A queixa mais comum que eu ouço é: olha, no meu local de trabalho até que está adaptado, porque eles fizeram aqui umas adequações, teve uns rebaixamentos aqui, teve uma mudança na estrutura ali, mas agora onde eu peno mesmo, onde eu enfrento aí dificuldades é para chegar no trabalho, é sair da minha casa com segurança, com mobilidade, com dignidade, e sair de casa e chegar no meu local de trabalho, né? Que aí é acessibilidade no transporte, é acessibilidade nas calçadas, é acessibilidade nos pontos de ônibus, é isso, né? Quando tem ônibus com ali o rebaixamento, né, do piso, não tem acessibilidade nas calçadas. Quando tem acessibilidade nas calçadas, não tem paradas de ônibus que são acessíveis. Quando tem paradas de ônibus acessíveis, os letreiros ali dos ônibus não são nada acessíveis e as pessoas com deficiência não conseguem ter autonomia sequer para poder pedir para parar o ônibus, porque não sabe se aquele ônibus é o ônibus correto dela. Então, aqui a gente tem, né, e é isso que eu havia chamado atenção lá para o início, que é importante a gente conceber não só o mercado de trabalho, mas o mundo do trabalho. Porque transporte para o trabalhador faz parte do mundo do trabalho, né? Isso, a gente precisa de conceber essa dimensão das barreiras que precisam ser eliminadas, porque senão a gente vai imaginar que basta o ambiente de trabalho estar adaptado, acessível aqui para todas as diversidades, né, e necessidades ali da pessoa com deficiência, que está tudo certo. Não, pelo contrário. O trabalho pode estar adaptado, pode estar acessível, mas de nada adianta ele estar acessível se ele não consegue chegar no trabalho com transporte acessível, em segurança, com dignidade. E isso é muito comum da gente ver, né? Dados da pesquisa Munique mostram isso, né? Que o percentual, que tem muitas fragilidades aquela pesquisa, mas tem pelo menos ali alguns indicadores, né? Que é de entornos acessíveis dos domicílios, né? Calçadas acessíveis no entorno do domicílio. A gente tem números que a cidade que tem mais acessibilidade não chega a 6% de domicílios que estão em entornos com calçadas acessíveis, né? A gente tem ali as cidades de Curitiba, as cidades de Brasília, com os maiores percentuais de calçadas acessíveis no entorno dos domicílios das pessoas com deficiência, mas esse número não chega, é algo que não chega a 6% na cidade que mais tem acessibilidade. Então, é algo... imaginem vocês aqui, e a gente está falando de apenas um indicador, hein, que é calçadas acessíveis, calçadas preparadas ali para as pessoas com deficiência. Imaginem se a gente for levar em consideração todos os outros elementos de acessibilidade para as pessoas com deficiência. Então, não são poucos os desafios e é muito importante mesmo. Eu acho que talvez a principal lição dessa importante pergunta aqui feita é que é isso que nós estamos querendo dizer como a inclusão no mundo do trabalho, nessa concepção mais ampla de que é preciso também remover as barreiras nos transportes para se promover inclusão no trabalho, porque senão o trabalhador com deficiência não vai conseguir chegar, né, nos seus espaços aí de trabalho. Essa é uma dimensão muito importante, nós temos um caminho aí a trilhar, porque os dados são realmente desanimadores, né, quando a gente olha de modo geral aí a acessibilidade nos transportes, mas também nas calçadas, vendo tudo o que está envolvido, né, nessa dimensão aí da mobilidade, dos transportes de modo geral.
É um pouco exatamente do que a gente estava comentando, né, Nara, assim. É, como que esse processo, né, de acessibilidade sob o ponto de vista até de uma visão mais ampla, né, de eliminação de barreiras mesmo, né? Porque muitas vezes a gente fica muito focado na acessibilidade sobre o ponto de vista do acesso às questões físicas, né? Se tem uma rampa, se não tem, se tem um elevador, se não tem. E a gente precisa, na verdade, entender que a gente precisa derrubar barreiras. Enquanto tiver barreiras de acesso, essa pessoa não vai conseguir participar efetivamente, né? É isso mesmo. Você, inclusive, tem um texto, né, que foi publicado recentemente, acho que aqui em alguma revista, num jornal, né, que discute o tema da acessibilidade dessa forma mais ampla, né? Acho que vale a pena a leitura aí também. Professor Ederson, que fortuna é dialogar com você, com o Wanderson aqui, porque você é um pesquisador, né, um estudioso, mas que conhece profundamente a realidade, assim, é um trabalhador da INSS, inclusive, um assistente social, né, então coloca aí traz para a gente essa riqueza do pesquisador que, de fato, está na realidade concreta, né, que sabe do que está falando ali. E aí, dentro disso, eu queria te fazer uma pergunta muito pontual, porque eu sei que está assistindo a gente, de verdade, assim, muitas famílias, inclusive, tá? Como a gente tem muitas APAEs aqui representadas, possivelmente tem um telão na APAE e tem famílias, autodefensores, usuários que estão te escutando, eles fizeram todo um cenário, né? Montaram toda uma estrutura para te escutar e para aprender, para a gente começar a dialogar esse ano. Então, vai aí uma pergunta que explora exatamente essa sua experiência também, até enquanto trabalhador do INSS, né? Você trouxe para a gente que a política de assistência, ela é esse, pode ser esse grande guarda-chuva, talvez, esse lugar que possibilita aí, né, a inserção no mundo do trabalho de uma forma ampla. E aí eu queria que você tocasse um pouco no aspecto do auxílio inclusão, né, que você mesmo mencionou, um auxílio que foi criado lá em 2011, que foi regulamentado recentemente, que todo mundo tem muita dúvida sobre ele. Então você trabalha cotidianamente com o auxílio, com o benefício de prestação continuada. Então, o que, que você diria para nós, né, profissionais técnicos das APAEs, assistentes sociais, psicólogos, aqueles que operam aí a política de assistência, terapeutas ocupacionais, que operam a política em si, e as próprias famílias, né, que estão nos escutando agora, assim, como lidar com essa realidade que está colocada, né? A gente sabe muito bem que o ano passado o então Ministério da Cidadania, que hoje é já, né, Ministério do Desenvolvimento Social, lançou uma cartilha, né, o Auxílio Inclusão na Prática, que dá alguns caminhos para nós. Mas eu gostaria que você reforçasse, assim, o que nós, enquanto família, enquanto técnicos, poderíamos fazer aí, pensando em utilizar esse mecanismo, né, esse auxílio, enquanto um mecanismo inclusivo, por assim dizer. Perfeito, Nara. Bom, eu vejo o auxílio inclusão como uma estratégia de inclusão. Ele é um direito, e ele pode ser visto como uma estratégia para favorecer essa inclusão aí no mercado de trabalho. Né? Para quem não sabe, o auxílio inclusão foi uma alteração legislativa da Lei Brasileira de Inclusão de 2015, mas levou muito tempo para esse dispositivo ser regulamentado. Essa regulamentação ocorreu apenas no ano passado. E o que ela diz especificamente? É que é permitido o acúmulo do BPC com rendimentos aí advindos do trabalho, e esse BPC ele será transformado, na verdade, no auxílio inclusão, que será correspondente ao valor de um meio benefício, ou seja, meio salário mínimo. Então, ou seja, é uma espécie de incentivo para que a pessoa busque aí uma vaga no mercado de trabalho, e estando no mercado de trabalho, ele ainda vai continuar recebendo o valor equivalente à metade de um BPC, metade de um benefício. Então, basicamente, de forma muito resumida aqui, o auxílio inclusão é essa alteração. Era um direito garantido lá na Lei Brasileira de Inclusão de 2015, mas só agora ele foi regulamentado. E o que é que nós temos? Eu já tinha
antecipado aqui, eu parto da ideia de que o programa Auxílio Inclusão, o benefício Auxílio Inclusão, ele deveria vir acompanhado, né, de uma estratégia mais ampla aí de políticas, seja reunidos entre assistência social, previdência, sobretudo essas duas, para que ele não fique apenas na dependência dessa espontaneidade aqui da procura por ele. Primeiro porque falta conhecimento, né? As famílias e as próprias pessoas com deficiência sequer conhecem esse seu direito. Então, um primeiro passo que eu acredito, Nara, é divulgação, né? Nós, assistentes sociais, temos essa frente, né? Essa perspectiva aí da socialização das informações, dos direitos sociais, das políticas a que as pessoas têm direito, como uma estratégia primeira, prioritária e fundamental, né? Nós precisamos de dar ampla divulgação, né, para esse benefício, porque as pessoas sequer sabem que ele existe. Num segundo momento, eu acredito que é um trabalho em conjunto com as pessoas com deficiência e suas famílias, no sentido de verificar quais podem ser aquelas que ali têm, né, possibilidades, ou quem sabe podem ter um interesse, podem ter aí dentro, né, das suas particularidades, das suas singularidades, aí algo como uma estratégia interessante, né, para a melhoria, a autonomia aí dessa pessoa com deficiência nesse sentido, né? Digamos, é uma pessoa que ao longo dos anos aí concluiu a sua, um exemplo, né? Não significa que todos precisam ser isso, mas assim, terminaram aí um ensino médio, tem ali um curso de qualificação e podem disputar aí no mercado de trabalho, sabendo que vai ter agora essa salvaguarda. Indo para o mercado de trabalho, ele não vai perder a integralidade do seu benefício, né, como uma forma de incentivo. Então, eu acredito que esses primeiros passos, sabe, de socialização das informações, né, de um trabalho de ampla divulgação aí do que é esse benefício, como funciona para as pessoas com deficiência e para suas famílias, e depois um trabalho de averiguar, sabe, se as pessoas aqui poderiam ter esse perfil de inclusão no mercado de trabalho, porque aí eu acredito que é algo que é importante, né, do ponto de vista dessa trajetória, do que a gente precisa de ampliar aqui das proteções, né, o trabalho que pode desencadear vários outros processos, né, aí de inserções no mundo para essa pessoa. Então, tudo aquilo que a gente, né, já falou aqui sobre quais, porque que é importante essa concepção, né, do direito ao trabalho aqui. Então, acho que esses primeiros passos, eles são muito importantes, Nara, porque a gente já teve, né, não exatamente em função do auxílio inclusão, mas a gente já teve aí no passado, vez ou outra a gente fica sabendo de alguns pedidos de suspensão de benefício que são feitos, né, existem algumas estratégias para evitar isso, pedidos de suspensão de benefício que às vezes é feito pela própria pessoa beneficiária em momentos ali até de um processo de adoecimento ali, mental, no momento de agudização de alguma crise. Então, não é disso que nós estamos falando, né? É preciso levar em consideração aqui algumas pessoas que possam ter tanto vislumbrar essas possibilidades, verificar ali no seu, né, no seu território as condições ali, né, do mercado de trabalho que podem oferecer essas oportunidades. As APAES, a federação, né, que as diversas ações que podem ser feitas, eu acredito que pode cumprir um importante papel nessa articulação desses diversos setores. Então, desde reconhecer o perfil, fazer esse trabalho com as famílias e também entender um pouco como é que é a dinâmica de mercado de trabalho ali no território, né, nada melhor do que uma instituição que conhece a rede ali disponível, né, no seu território, porque ao mesmo tempo ela vai saber que tem ou não ali oportunidades para as pessoas com deficiência no sentido de favorecer, né, essa inclusão. Então, acho que esses elementos bem básicos mesmo, eles são muito importantes de serem startados, porque nós estamos no momento em que nem esse básico, eu acredito, está sendo ou feito ou incentivado, né? Então, nós estamos aí ainda com, como eu disse, eu não tenho esses números corretamente, então a minha memória pode falhar, mas o que eu consigo afirmar para vocês com segurança
é que o número de concessão de auxílio inclusão é baixíssimo, baixíssimo no Brasil inteiro. Então, não é à toa, né, que ele é baixíssimo, por causa de toda essa complexidade envolvida aí nessa, né, na dimensão aí da inclusão das pessoas com deficiência no mundo do trabalho. E aí isso passa, obviamente, né, pelas preocupações que são muito legítimas das pessoas e das famílias também com deficiência, e essa preocupação ela passa não exatamente por aquilo que às vezes a gente vê sendo afirmado aí no senso comum de um apego ao benefício, mas muito mais em função do próprio aspecto discriminatório do mercado de trabalho, que pelas barreiras faz com que essas pessoas, às vezes, quando acessam o mercado de trabalho, na mesma medida em que permite o acesso, eles também impõem barreiras ao ponto de as pessoas com deficiência acabarem pedindo a sua demissão ou abandonando o emprego pelas barreiras cotidianamente ali impostas. Então, não vamos romantizar nenhum ponto nem outro, né? A gente sabe que existem esse conjunto de elementos aí que são muito, ao mesmo tempo que complexos, também desafiantes, né? Porque às vezes a gente, numa resposta mais rápida, numa leitura mais superficial do problema, a gente poderia culpabilizar, né, as famílias por isso. Então é muito importante a gente tomar cuidado com essas discussões e às vezes até, e nada mais importante do que quebrar equívocos aí de compreensão e formação de ideias, às vezes até de cunho moralista, que vão se sedimentando aí, né, no imaginário, nas práticas sociais. Nada melhor do que para enfrentar tudo isso do que a informação de boa qualidade. Então, eu acho que à medida que a gente já favorece o conhecimento do que é esse benefício, para que serve, como funciona, como deve ocorrer, eu acho que esse já é um passo importantíssimo para a gente começar a quebrar todas essas interpretações equivocadas que se tem de ambos os lados, né? As pessoas com deficiência têm falta de informação, as famílias têm falta de informação, os empregadores também, por ter falta de informação, acabam reproduzindo preconceitos e por aí vai. Então, tem aí essa dimensão da informação, eu acredito que é um primeiro passo importante. E a partir daí dá para se desdobrar em outras ações necessárias. Professor Ederson, que prazer, né, ouvi-lo aí nessa tarde. Quantas reflexões importantes para a gente, né? A gente aqui trocando olhares aqui, né, na área, e pensando, dá muita energia, né, para que a gente continue tocando aqui enquanto federação os projetos, enquanto movimento apaiano as ações que a gente desenvolve, né? Como eu falei do Fundo Mais Inclusão, apostando na metodologia do emprego apoiado, trazendo esse debate, né, para a sociedade, para os espaços deliberativos, para os órgãos públicos, né, para os parceiros como o Ministério Público do Trabalho, a gente fazendo uma junção de forças, né, a gente buscando a iniciativa privada, as empresas, para uma nova cultura, da energia de que eu acho que esse é o caminho, né, essa provocação de ajustes é o caminho, sempre dando voz aí às pessoas com deficiência. E o tempo passou, professor, muito rápido, hein, professor? A gente tem que marcar, né, Nara, marcar um bis aí, né? A gente agradece muito a participação de todos aí que tiveram conosco, que acompanharam, né, que deixaram suas mensagens e que tiveram conosco aqui essa grande representatividade, pessoas com deficiência, os presidentes de APAE aqui presentes, os técnicos das APAEs, autodefensores, né, as pessoas com deficiência, suas famílias, os colegas de outros estados, né, de outras entidades, outras instituições que nos acompanharam, né, dos órgãos públicos do Estado, Ministério Público do Trabalho, que representativo e potente, eu acho que foi esse momento de poder aprofundar um conhecimento sobre uma temática importante, e ouvindo alguém com tamanha capacidade, tamanha lucidez para esse debate, professor, como o senhor tem se apresentado nesse espaço, né? Um prazer virtualmente recebê-lo, espero que nós tenhamos a oportunidade de você vir aqui comer uma moqueca capixaba aqui no Espírito Santo, né? Mas agora você falou tudo, agora eu já vou mesmo. Então, aí, Nara, tá vendo? Então, agradecer a todos os comentários carinhosos, né, que tiveram aqui conosco nesse nosso primeiro painel, muitos comentários aqui, a gente tentou ler alguns, colocar algumas questões, né, mas
muita consideração por todas as observações aqui deixadas, né? E contribuições muito, muito relevantes para a gente. Saudar aqui também, por final, a nossa vice-presidente aqui da Federação das APAES, a Margarete Zorzal, que deixou um recado importante aqui para a gente também. A Marielle, nossa técnica consultora de emprego apoiado, que tem nos ajudado aí desde o ano passado nesse debate aqui sobre emprego apoiado, metodologia. Nós estamos construindo, professor, uma cartilha orientativa aqui sobre emprego apoiado para ampliar esse debate que até então estava num grupo de estudo pequeno, ampliar ele para o estado todo a partir desse ano. Então, ela tem nos ajudado aqui junto com a Naara, a Sara e toda a equipe aqui da federação, né, nesse debate. Professor Ederson, muito obrigado pelo prazer, né, Naara, de tê-lo aqui conosco, por tantas contribuições e pela disponibilidade de atender aí o nosso convite, né, Naara? Isso, Ederson, muito obrigada. Vou aproveitar e agradecer a Ivone também, porque eu conheci o Ivone Fiore, conhecemos o Ederson através da Ivone. Então, assim, que acertada seu convite, assim, que momento maravilhoso. E a gente se compromete, né? Eu acho que desde o ano passado estamos comprometidos a acumular internamente e agora chamando outros atores da sociedade capixaba para a gente, de fato, levar a cabo aí essa discussão e garantir o que a gente quer como objetivo final aí, né, que é ampliar todo o processo de inclusão da pessoa com deficiência no mundo do trabalho. Obrigada, viu, Ederson, e todo mundo que nos assiste. Obrigado, Ederson, mais uma vez. Obrigado. Não, só para agradecer mesmo a oportunidade, foi um prazer. Contem comigo aí para as próximas. E eu acredito que foi muito rico por causa dessa nossa troca aqui, né? As pessoas, os comentários, as perguntas, e é algo que é só por essa reunião desses esforços que a gente vai conseguir enfrentar um desafio que é tão grande, né? Que é dessa inclusão das pessoas no trabalho. Então, conte comigo, foi um prazer. Realmente, quando a gente, ali no horário do almoço, a gente olhava 16 horas, parecendo que era muito tempo, né? E agora chegou 16 horas, eu disse, nossa, mas já, parecendo que a gente começou a conversar agora há pouco. Mas muito obrigado mesmo, foi um prazer. Contem comigo aí para as próximas. Obrigado, Ederson, muito obrigado. Obrigado a todos, né, que nos acompanharam aí mais uma vez. Obrigado, Brígida, que nos ajudou nas Libras, e Brígida está sempre conosco aqui, né, no dia a dia. Obrigado a todos vocês que nos acompanharam aqui mais uma vez. Quem não teve oportunidade de ver ao vivo vai ter oportunidade de acompanhar no nosso canal do YouTube. Aproveite, vá lá, curta a gente lá, né, e se inscreva no nosso canal, né, Naara? A nossa ideia é sempre trazer uma discussão importante, que o nosso canal possa ser um porta-voz de conhecimento, de formação, sempre trazendo um debate importante. Muito obrigado a todos vocês que nos acompanharam, que contribuíram para que a gente coloque esse debate de pé aqui na sociedade capixaba. É fundamental, não há mais tempo a esperar, né? A gente precisa colocar esse debate na pauta, na agenda coletiva, para que as pessoas com deficiência possam ter acesso a esse espaço de trabalho cidadão. Mas, sobretudo, que a gente use esse debate sobre a inserção da pessoa com deficiência no mundo do trabalho como um elemento formador de uma sociedade melhor, mais justa, mais igualitária, pautada na cultura da diversidade, e que reconheça o papel colaborativo dos movimentos sociais, como são as APAES, as nossas co-irmãs, né, que estão conosco aqui no Movimento Apaiano, a Mais e a Vitória Dal, que possam reconhecer esse papel importante desse movimento social, importante como um movimento de famílias, de pessoas com deficiência, e que tem um papel fundamental na inclusão social das pessoas com deficiência. Muito obrigado a todos, uma ótima tarde, até a próxima.